Oh, já sei. Coisas. Que? Já ganhei? 5 subscritores! Oh, pessoal! Aliás, podem se inscreverem. Os 5 subscritores. Parece que tenho muito jeito de só com outro ano. Obrigado! Eu agradeço também aos meus amigos. Isto tudo. Show! Uhul! Ora eu! Ora eu! Oh, yeah! Isto tudo foi para mim.